live no canal. For Games Brasil, valeu pelo host. Valeu pelo host, For Games Brasil. Então, começando uma live no canal aí. O Space Lander, mal joguinho, hein? Agradecer a produtora por ter me cedido o código aí. Bora começar o joguinho aqui. Qual que é desse joguinho? Parte pra tu. Isso era. Vai se conquista. Todos os heróis têm um certo número de pontos de ação. Você pode mover o quadrado cinza e atirar no verde. Os quadrados vermelhos são alvos para atacar. A munição do herói é limitada. Não se esqueça de carregar suas armas em caixas especiais. Eu não posso avançar muito, isso não é. P
Executar de pesquisa no menu, carregar uma pessoa na base é estritamente proibido. Isso tornou os trabalhadores da base extremamente vulneráveis durante o ataque. Herói saiu do nível. Olha, liberou uma conquista. 10 de inimigo desconhecido. First mission completed. Ah, não. Eu jogo por turnos, né? Arma secundária. Não tem mais nada. Enciclopédia. A espingarda de barra é tipo poderosa, mas seu dano diminui a distância, até que ela mais próximo para causar um dano máximo. Aqui, ó. Olha que eu já porto aqui. Thank you.
Tá bom. Uma conquista 15G artesã, primeiro equipamento criado.
É uma má conquista. 15G Carmine. Só queria passar a ver, não precisava nem jogar.
Mais uma conquista, 15 dias. Isso aqui é meio... Eu não quero mais mexer. Como é que vai ter que mexer agora? Eu fico vulnerável. Thank you.
Não, o jogo é legal, de estratégia, coisa, mas não faz. Não é um. Não faz o meu tipo, cara. Esse jogo de gerenciamento, essas coisas aí. Tá, vou encerrar por aqui, cara. Joguei Spaceland, agradecer a produtora pelo jogo, mas isso não faz meu estilo de jogo, sinceramente. Não é que não é, assim, questão de conquista, não é nada a ver, mas é o estilo de jogo, gerenciamento, essas coisas de turno, assim, não, eu sou um zero à esquerda isso aqui. Não sei jogar isso aqui, sou muito ruim. Mas fica aí, pra quem gostou do Spaceland aí, fica aí um joguinho de turno, sem equipe ali, pra quem gosta, é a dica, beleza? Valeu todo mundo pela presença. Fui, tchau, até mais. Falou, fui.